E eu consegui aqui ainda segurar a Raíza um pouco antes dela ir até o aeroporto para embarcar para mais esse desafio, como eu falei. Uma delegação de cerca de 25 integrantes que estão indo para Cuiabá para enfrentar outros atletas e de responsabilidade aí trazer medalhas para o estado de Rondônia. Muito bom dia. Conta para a gente um pouco sobre esse desafio. Bom dia para todo mundo. Então, é a primeira vez que nossa equipe vai participar desse campeonato, que é o 5º GP Brasil Latin América de Taekwondo. E vai ser, assim, um desafio que vai, além de atletas do nosso país, né, do Brasil, vai vir dos Estados Unidos e de outros países também. Então, a responsabilidade é muito grande. Como foi a entrada de vocês nessa competição? Então, logo que nós recebemos o convite, né, do pessoal do evento, nós falamos, não, vamos correr atrás, né, vamos sim participar, porque é um campeonato muito importante para a gente, tem uma visibilidade muito grande no nosso meio, então seria muito legal para a gente participar. Mas para isso, vocês lutaram bastante também para conseguir toda a verba, como a gente sempre mostra aqui no Esporte Amazônia, o que encara os atletas rondonenses para conseguir participar de grandes campeonatos. Nossa, foi um desafio muito grande, ficamos em torno de 4 meses batalhando, nós fizemos pit stop, graças a Deus a galera de Porto Velho nos recebeu de coração, nos ajudou muito e nós estamos indo graças a eles, graças aos pit stops que nós fizemos. E para encarar uma competição como essa, como é que é a rotina de treino desses atletas? Então, nós temos atletas que vão participar do cinturão, que é o título máximo do evento, né? E ele estava treinando todos os dias, pelo menos 3 horas por dia. Então foi bem cansativo, os outros atletas também, segunda, quarta e sexta e final de semana também, só para esse campeonato. E com isso a gente consegue ver a força do Taekwondo aqui no estado de Rondônia. E você que integra, né, essa equipe toda, conta pra gente a respeito desse crescimento mesmo do Taekwondo, tanto em competições locais como nacionais, até mesmo com competidores de outras localidades. Olha, falar do Taekwondo é engraçado, porque eu comecei agora também no Taekwondo, tem pouco tempo. E assim, quando eu vi os meninos fazendo, foi amor à primeira vista. Trabalho com as pernas, então tá crescendo muito e tem muita mulher também agora entrando. Antigamente era muito homem, né? Hoje tem muita mulher entrando no Taekwondo, então nós estamos ficando fortes. Taekwondo tá crescendo no estado de Rondônia, cada vez mais. E essa competição entra também para uma das competições que a Liga Rondonense de Taekwondo participa, além de outras também. Sim, a Liga Rondonense de Taekwondo. Essa é uma, né, da Liga Rondonense de Taekwondo. Agora em dezembro nós vamos ter outro evento, vai ser agora no Acre, né, que a Liga Rondonense Acreana está realizando. E nós estamos indo para lá prestigiar o evento e participar também, correr atrás de medalhas. E é necessário todo um preparo para isso, né? Conta para a gente como é que é desde o início mesmo do ano, trabalhando, né, já os atletas para participarem dessas competições ao decorrer mesmo do ano. Sim, então, no começo do ano a gente já faz o nosso calendário de atividades, tanto os nossos eventos que nós realizamos, como os eventos de fora, né? Aí montamos toda uma escala de treino. Por exemplo, nós temos um evento importante no mês de julho. No mês de junho nós vamos reservar nossos atletas para eles não terem um desgaste físico, não se machucarem. Então tem toda essa logística, esse preparo, esse cuidado com os meninos. Uhum. E para quem estiver em casa e quiser acompanhar a competição agora, vai ter como ver através de redes sociais, através de alguma coisa acompanhar vocês? Olha, então, a Liga Rondonense tem a página dela na rede social, no Facebook, que é a Liga Rondonense TKD, e nós estaremos postando fotos, vídeos dos nossos atletas, das nossas conquistas. E se Deus quiser, nós vamos trazer muitas medalhas para Rondônia e o cinturão olímpico. E assim, eu agradeço a sua participação, muito obrigado aí pela disposição, que ela já está correndo para ir para o aeroporto. Tudo pronto, então? Tudo pronto. Vamos embarcar os meninos e vamos para a batalha. Muito obrigado. Agora, logo por volta de 1 hora, eles já devem estar embarcando e a gente aqui do Esporte Amazônia fica na torcida para que eles possam aí trazer medalhas para o estado de Rondônia, representando aí a região norte do país.